Aí nós vim de Minas, descemos pra cá, aqui pro lado do município de Palmeiras de Goiás. De lá nós vim parar aqui. Quando nós chegamos por aí, era só mato. Nem pasto, ninguém não tomava, não tinha pasto por mato, não tinha nada. Na região era um soturno, não. Era muito difícil você ver uma vaca. Mas quem era égua demais nesse mundão velho aí, ó. Trabalhava, por resto era aquela bobeira, falava, olha, nem botina eu não vou comprar mais, não. É com aqueles pezão no chão. Me montou uma frieira que foi preciso ir pra farmácia, moço. Né? Eu vou largar de bobagem. Levantava cedo pra tirar leite, a lama por aqui afora, tacava com o pezão no chão lá, sem nada. Falei, ó, vou largar de ser bobo. Né? E aí fui tingindo daqui da lá, quando é fé, comprando um pedacinho de terra. Nós reunimos lá uns 14 aiqueiros da pura cultura. Corria muito mantimento, que naquele tempo corria mesmo, né? Não tinha adubo, não tinha nada. Tava na ocasião, cada um queria que puxava os mantimentos. Era milho, feijão, arroz. Acabava esses carretos, virava na aração de terra. Mas era um tempo bom, a gente novo, tinha coragem pra tudo. Primeira pessoa que inventou fazer isso, né? Como diz o Carlos. Como é que pode ser? Mas já é por Deus mesmo que dá as atividades. Eu faço o requeijão, eu faço o queijo, eu faço a mussarela, aquele queijo trançado, eu faço tudo. Aí ensinei essa vizinhança, tudo aí. Dois aprendeu bem, o resto não aprendeu e achou muito gostoso fazer. Que aqui, esse trem tem ciência em Deus da cozinhação da coalhada. Que o leite, companheiro, dá duas talhadas. Ele talha uma vez, fica assim meio leite, meio soro. E depois torna a talhar, que fica o soro azulinho. A hora que a coalhada está seca, o soro volta com ela por tacho outra vez, torna por mais leite. O trem é demorado, rapaz, ele custou, meu companheiro. Esse mundo velho aqui, tudo era o município de Corumbá. O dono das lojas, dos comércios lá, chegava a fazer até barraco de folha. Fazia fornalha para os povos que iam para buscar as coisas. Posava, desarriava, posava lá no outro dia. É que fazia as compras. E foi Gimiliano que luteou um pedaço lá para construir esse oitavo. Quando chegava a turma de torneira e põe d'água, ele vinha era põe d'água. E aí,
acampava. E era um movimento que o senhor precisa ver. E era bom. Era pouquita casa, que ainda é até hoje. Era só ali ao redor da igreja. Mas tinha o cartório, tinha tudo. Passa o município Alexandre. Acabou o azedo, meu amigo. Pode despejar. O Oidago era municipado, agora capaz o senhor sabe disso, que os outros eram contu, né? Aí o Alex luteou tudo e foi aonde fundou o Alexandre. No mais, os outros foram indo para Alexandre, abandonando o Oidago. Depois que surgiu Brasília aí, é que sempre agora ela vai levantando o Oidago. Levantou o Oidago outra vez. O mais, Bendito tinha acabado. Eu vinha na Alexandre de primeiro, quando nós... Tinha outra terrinha lá no baú, de a cavalo. Levantava lá as madrugadas, fazia uma garupada de frango. Chegava lá, vendia. Voltava para trás, chegava lá em casa e a de tarde dizia: quem possuiu o primeiro jipe aí foi um companheiro que chamava Mozart, que era comprador de cereais aí. Ficava frio que passasse um ano, que todo ano ele vinha buscar mantimento. Pra mim vinha um caminhão. Carro no asfalto. Lá de vez em quando é que passava um de lá de Goiânia, Anápolis, Brasília. Companheiro, mas esse aqui é quente. Aí, ó. A liga do requeijão. O senhor sabe, muita gente acha caro um requeijão desse por 20 reais e não é não, companheiro. Só pelo trabalho da gente. E... Como diz o caso, que hoje em dia nada não está valendo nada. Eu não acho que seja caro. Eu falo assim... Era a espécie onde tem que estar quente. Onde vira o soro, dona Nativa, não precisa só espremer. A coalhada fica durinha. Agora, quando é só o leite entranha na massa. Se a senhora não espremer, não prende. Aqui eu vou botar a manteiga, depois põe o sal, depois vai pro fogo para amassar o requeijão. Na hora que ele tiver afundado bem, ele tiver tudo pregado só num só, é hora do ponto. Fique bem beleza pra mim. Peninha, eu vou te falar para segurar a pura verdade. O povo fala
Irmão de acabar, quem eu já vi, a gente já viu para trás, hoje em dia, bem, o mundo já acabou.